Muito obrigado pela sua atenção, senhor. E me desculpe por o horário. Com a sua licença. Vamos. Eu avisei a você. Espero que você tenha uma boa noite. Pegue tudo o que é seu e saia da minha casa. E não se atreva a falar nada. Mas você não pode fazer isso comigo. Pela nossa filha, me escuta, eu sei que eu errei. Mas eu amo você. Eu só fiz tudo isso porque eu amava você. Eu só fiz isso porque eu te amo. Cala a boca. Como eu nunca percebi como você era de verdade. Você não fez isso porque me amava. Você fez isso por causa de dinheiro. Não é verdade, meu amor. Isso não é verdade. Eu mandei você calar a boca. Eu vou te dar todo o dinheiro que você precisou matar alguém pra ter. Eu vou te dar tudo eles. Mas eu não quero nunca mais olhar pra tua cara. E nunca mais fale o nome da minha filha na tua boca. Sai da minha casa porque eu não quero mais te ver. E não se preocupe com as suas coisas. Depois eu jogo fora. Meu amor, não foi bem assim as coisas. Por favor, me escuta. Eu já mandei você calar a sua maldita boca e sair da minha casa. Agradeça por eu não chamar a polícia, sua assassina. Deus, só descansa um pouco. Você tá cansada, você nem dormiu direito. Por amor de Deus, quando ele quiser, ele vem te ver. Só que esse é o problema, Lu, eu não vou conseguir descansar se eu não ver ele. Eu preciso saber como é que ele tá, eu preciso ver ele. Tudo bem, Clark, eu sei que você quer ver ele, mas ele tá se fingindo de morto. Onde é que a gente vai procurar por ele, hein? Ou você esqueceu? E se a gente for na casa da mãe dele? E ele não vai estar lá, Clark. Ele não quer que ninguém saiba. Ele nem queria que eu te contasse. Droga, Clark. Eu só queria que você descansasse. Para de pensar no Diogo pelo menos uma vez. Um pouquinho. E pensa um pouquinho em você. Olha como você tá. Você nem para pra pensar o que pode acontecer com você. Só pensando no Diogo. Será que ele se importa com você tanto assim como você se importa com ele, Clark? Eu entendo, Lu. Eu sei que você tá preocupada comigo, mas eu não posso ficar desse jeito. Eu preciso ver ele. Não, Clark. Não entende, não. Porque se você entendesse, você parava e pensava. Tudo bem, Lu. Você tá certa. Mas o que você quer que eu diga?
Que eu vou tomar um banho. E vou tentar dormir. Que eu vou conseguir descansar sem ver ele. Você sabe como eu tava me sentindo? Pensar que nunca mais ia ver ele. Eu só queria ver ele. Mesmo que ele esteja com raiva de mim. Eu tô aqui, Clark. Quando olhei pra você, eu senti o amor me tocar. Foi mais forte do que eu, impossível de se segurar. Descobri o prazer que é ficar com você, toda a força de um sentimento. Foi desejo demais, foi muito mais que um só momento. Eu me acho em você e você está em mim. Somos duas partes que se encaixam. Somos um. E amor assim não é comum. Não chora, Clark, por favor. Por favor, para de chorar. Você tá vivo. Você tá aqui. Eu tô aqui sim, mas me promete que nunca mais vai fazer isso. Por amor de Deus, nunca mais some desse jeito. Promete você primeiro que nunca mais vai morrer. Promete. Eu prometo que eu vou fazer de tudo pra ficar vivo. Por você. If I were a boy, even just for a day, I'd roll out of bed in the morning and throw on what I wanted and go. Drink beer with the guys and chase after girls. I kick it with who I wanted, and I never could confront it for it, 'cause they stick up for me. If I were, nossa, o que será que aconteceu? Você tá todo machucado, Diogo. Não se preocupa com isso, não. Tá tudo bem. Eu não tô sentindo nada. Você precisa ir pro hospital, Diogo. Eu não posso, Clark. Diogo, você não pode ficar desse jeito. Faz o que a Lu disse. Para de se preocupar comigo e se preocupa com você. Não dá. Eu não consigo deixar de me preocupar com você. Eu quero fazer uma pergunta, Clark. Você quer saber o que eu tava fazendo na casa do Hugo? O que você tava fazendo na casa dele? Música.
Você tá esperando alguém? Não, eu não tô esperando ninguém. É melhor você ir lá pro quarto. Oi, Matheus. Desculpa por vir assim, Clark. Eu falei com a Lu no telefone. Ela disse que eu podia subir. Tudo bem, Matheus. Não se preocupa com isso, não. A Lu já me falou tudo. E você conseguiu falar com o Diogo? Ele tá aqui. Vem. Diogo, você deveria estar no quarto. Eu fiquei escutando pra ver quem era. Nossa, Diogo, por que você tem que ser tão teimoso, hein? Você não me respondeu o que eu perguntei. Fala sério, Diogo, por amor de Deus. Não muda de assunto. Eu quero saber o que você tava fazendo lá. Fala aí, cara. Que bom que você me escutou. Não se preocupa com as câmeras. Eu fui lá e apaguei as imagens que dava pra ver você. Eu vou tomar um banho. Cara, eu não quero me meter não, mas pega leve. Eu só quero que ela me diga o que tava fazendo lá, só isso. Mas isso é desconfiança, cara. Você não confia nela. Oi. Com licença. Com licença. O que foi? Você não gosta dele? Não é bem isso. É porque às vezes eu acho que ele... Sei lá... O que foi? Nada. Mas você sabia que eu tava vindo. Tinha colocado uma coisa maior, né? Pra não dizer que o Diogo também tá aqui. E? E que seu short tá bem curto, né? Você tá com ciúmes? Não é bem ciúme, não. É que eu acho, sei lá. Sabe o que é? Eu não vou conseguir me controlar com você com esse short. E a sua barriga é uma tentação. Então, só minha barriga é uma tentação? Nossa, Lu, para com isso. Se eu não conseguir me controlar, não vai ser culpa minha, tá? Que hora foi que eu falei pra você se controlar? Não brinca com isso, Lu. E quem disse que eu tô brincando? Vai ficar só olhando, é? O seu sorriso é perfeito, igual nascer do sol. Uma tarde abraçados, em frente a um farol. Só tenho olhos pra você, tenho olhos pra ninguém. Amo seu jeito de ser, faço tudo pra você ver. Todo dia em que eu te olho, vejo tudo, tudo em seus olhos. Só existe um jeito de ser feliz. Você é tudo que eu sempre quis. A nossa história não termina aqui. Diogo, eu quero tomar banho com você. É melhor não. Olha como você tá. Eu prometo que eu não vou fazer nada. Se você não quiser. Like a small boat on the ocean, sending big waves into motion, like how a single word can make a heart open. I might only
can make an explosion. And all those things I didn't say were wrecking balls inside my brain. I will scream loud tonight. Can you hear my voice this time? This is my fight song. Take back my life song. Prove I'm alright song. My power's turned on. Stop me right now. I'll be strong. Tem mais alguma coisa que eu precise saber? Eu não tô conseguindo localizar o Miguel. Ele deve estar enchendo a cara. Pra arrumar mais confusão. Ele perdeu o irmão, senhora. E por esse motivo ele vai encher a cara e deixar sua mãe sozinha? E você, Grego? Tem alguma coisa pra me dizer? Mandei 2 agentes lá pro hotel. Mas até agora eles não acharam nada. As fitas de segurança do bairro foram todas elas apagadas. Pra dizer que a gente não achou nada, a gente só tem um vídeo. É o Diogo e o Dillon entrando, junto com o Raposa. Mas a gente não vê ele saindo. O resto tá tudo apagado. Como eles conseguiram tirar todos os corpos e limpar tudo antes que a polícia chegasse e ainda tocar fogo no prédio? A senhora não acredita que ele tá morto, senhora? Não, não é isso. É porque tem uma coisa estranha em tudo isso. O Dillon foi levado pro hospital por alguém. E ele não foi sozinho. Quando eu cheguei lá, ele tava dopado. E não foi os médicos que doparam ele. Ah, a senhora tá querendo dizer que tem possibilidade do Diogo tá vivo? Não. Aquele era o corpo do Diogo. E ele carregava a aliança da esposa dele. Pra onde ele ia. Ele nunca tirava. Investiguei alguns crimes do Raposa. E ele nunca deixou rastro. E os corpos sempre somem. Esses caras sabem o que fazem. A limpeza pra esses caras é o que eles sabem fazer de melhor. Eles não querem a polícia xeretando por aí. Tem mais alguma coisa nisso e eu preciso saber quem é. Fora as pessoas que vieram matar o Diogo, tem mais alguém que tentou matar o meu filho. E eu quero saber quem é e quero ela morta. E se o tiro não foi pra matar e sim pra assustar? Pra tirar o Dillon da jogada. Se foi pra assustar ou não, eu quero ele morto. Nossa, com tanta comida. Peraí, não foi você que cozinhou, foi? Não é a Virgem Maria, mas é cheia de graça. Você sabe que eu não sei cozinhar. Foi eu que cozinhei. A Lu só fez lavar os pratos. Claro, eu tenho certeza que não ia ser a Lu que ia fazer esses pratos. Porque... eles estão muito gostosos. Debocha, pode debochar. Quando você estiver doente... eu deixo você morrer de fome. Nossa, Lu, eu tô brincando. Eu adoro seu Miguel de aveia. Eu não tava com fome, mas agora eu tô com fome, sim. E o cheiro tá muito bom. Tá mesmo. Foi a Lu e o Matheus que fez. O Matheus cozinhou e a Lu lavou os pratos. Pela sua cara, você tá se divertindo muito. Pode se divertir. Vai em frente. Ele sujou as panelas todinha mesmo. Mas ainda bem que eu lavei, né? Agora fala pra ela. Fala pros dois o que foi que a Paulina disse pra você. Peraí, como assim? O que foi que a Paulina falou? Ela falou que se o Matheus não ficar com ela, ela conta pra todo mundo que o Diogo tá vivo. Como? E ela disse isso? É sim, ela falou. Aí cara, deixa ela dizer se ela quiser, não liga pra isso não. É cara, mas se eu não fazer isso, ela vai contar pra todo mundo. E você pode ir até preso. Mesmo assim cara, não tem nada a ver você se prejudicar por minha causa. É, a gente já brigou por causa disso. Mas pra ele isso não importa. Então, eu lavo as minhas mãos e vou comer. Cara, ela tá certa. Você não precisa fazer isso. Mas eu quero fazer. E eu tô de boa com isso, cara. É sério. Se eu puder ajudar de outra maneira, pode contar comigo.
Cara, valeu mesmo, mas não precisa você fazer isso. Olha, cara, eu já decidi, eu vou fazer. Só precisa convencer ela. Você faz o que quiser. Eu não mando em você. Eu já vi a gente dividir tudo. Roupa, sapato, emprestar. Mas homem não. Eu não quero dividir você com ninguém. Ela tá certa. Isso tudo é minha culpa. We keep behind closed doors. Every time I see you, I die a little more. Stolen moments that we steal as the curtain falls. It'll never be enough. Passou a vontade de comer. Com licença. Lu. Lu, espera. Me deixa, claro. Quero ficar sozinha. Eu vou lá. Eu vou falar com ela. Posso entrar? Eu disse que ia ficar sozinha, Clark. Eu sei. Mas eu tive uma ideia no caminho vindo pra cá. Se você deixar eu entrar, eu posso falar pra você. Entra logo de uma vez, Clark. Você parece até uma doida aí. Fala, Clark. Qual é a sua grande ideia? Assim, no princípio, parece horrível, mas não é. Eu pensei que a gente pode convidar a Paulina pra tirar férias. A gente levava ela lá pra minha casinha dos meus avós, lá no sítio. E a gente deixava ela lá. O que você acha? Até o Diogo resolver essas coisas dele. Nossa, a sua convivência com o Diogo tá me assustando. Isso é sequestro, Clark. Você quer sequestrar a Paulina? Foi só uma ideia. Uma ideia sem cabimento. Por outro lado, bem que ela merece isso. Com aquela carinha de santa que ela tem. Ai, que ódio que eu tô dela. Nossa. Alô? Oi, Clark. Eu tô aqui de frente à tua casa. Eu quero que você desça aqui agora, ou senão eu vou subir. Eu sei que esse cara tá aí, então desce aqui pra gente conversar. Você só pode estar de brincadeira, Léo. Só pode ser. Se você não descer, eu vou pra imprensa e vou contar que ele tá vivo. Então desce ou eu vou subir. Quem era? O nojento do Léo. Ele tá lá embaixo e disse que se eu não descer agora pra falar com ele, ele vai subir. Ou se não, ele vai ligar pra todo mundo que ele conhece dizendo que o Diogo tá vivo. Oh,
Eu entendi, raposão. Por amor de Deus, tá bom. Só que os planos mudaram e eu quero que você faça do jeito que eu pedi. Você só não deveria ter saído desse jeito, Diogo. Se descobrir que você tá vivo, tá tudo perdido. E eu tô ferrado, como você. Tiraram o Dino do hospital. Ele não tá mais lá. Eu sei. Antes de vir pra cá, eu tinha passado lá e vi que ele não tava mais. Tem um carro de frente à casa da sua mãe. Estão vigiando a casa. Eu vi. Eu tentei ir lá, mas eu não consegui. Então continua aí. Qualquer coisa me liga. Aí, cara. Não vacila. Senão, nós estamos muito ferrados. Light the fire.